Do you mind if we take a little? Deixa eu tirar essa daqui, essa daqui. You can make it. Isso. There's George with the chair getting organized. Quem José Manuel? Opa! Here we go! What's your step? What's in that? What? No, ah, tudo bem! Quase! It's fun to show Dino afterwards, you see. Aquela bermuda aqui, ó. É do Tori. Pode pôr aqui? Tori, he wants to put your things inside there. Yeah, okay? Good. Yeah. Okay. I was this big carreta there, didn't it? Almost. You like that enormous carreta? Stay up here, then you can see that. Oh, yeah. Hey, Jorge. Hey. Fala pro Santarém, fala assim pro Tori. Oi, Tori. Hi! Hi there! We're aboard with good friends here now. We're going to sea. Ai, ai. Morreu! Ligou, ligou, ligou. Quer ligar o GPS também? Esse é o GPS. Ah, não, o outro é a sonda. O flotter. Eu vou tirar essa boia daqui de cima, Santarém, só para evitar dela cair, tá? Ah, é verdade, ela não tá presa? Não. Tira o negocinho também. Não tá aqui o negocinho. Já tirou. Ah, já tirou. Vira o volante. Vira o volante.
homeward journey. We've had a little look at Anchieta, but now we're going home again. A lovely evening. Boa linda. Tá bom aí, mas o tá indo numa direção boa. Boa, torzó pra frente.